televisão. Mother, gostaste de estar aqui com a gente? Gostei muito e repetia. E repetias? És um goloso, então. Olha, o que é que gostavas de ver aqui? Ela vai com é paredes um em cima. O que é que eu gostava? Ah, como vamos jogar agora o Mundialito, gostava de ver os jogadores todos do Brasil aqui. É, pá, isso é... E uma parede compacta, não é? E uma parede compacta. De betão. E água cheia de piranhas. Não, e sem água. E sem água, exatamente. Sabe o que é que eu gostava, Madja? Eu gostava era de te ver outra vez a fazer aquele pontapé de bicicleta, mas agora a acertares em cheio no arco. Não consegues, consegues. Perto, consegues. Onde é que está a bola? Mesmo em cheio. Onde é que está a bola? Por acaso foi um grande momento. E olha, enquanto não vem está a bola... Aqui. Está aí, cá está ela. E tu, mas... Ah, já está olha, aqui a bola. Fazes tu e a seguir faço eu um pontapé de bicicleta, só para esta gente ficar de fato e tudo. Vai lá, vai lá. Ó, Marco, eu vou ficar com remorso. Ele te acerta mesmo em cheio. Tem. Tem seguro. Marco, cuidado! Ai! Olha, foi por um triz. Ouvi. Por isso é que já estava com medo de ele estar certo. Deslocava uma anca em três tempos. Até o teu pontapé de bicicleta? Estava a ver se esquecia. Não esqueci, não. Bola! É para a queda. Medo. Há alturas na vida em que as pessoas se arrependem das coisas que dizem. Esta é uma delas. Faz mais perto da piscina.